Começa como começo de inverno no fiorde. O vento entra pelas fendas do telhado de turfa. O cheiro de peixe seco encontra o da lã úmida e vozes sobem e descem na sala comprida. Um jovem observa os homens mais velhos dividirem tarefas, ajustar escudos, limpar as lâminas antes que a neve feche as trilhas. Ele sente no corpo algo que não é apenas inquietação da idade. É a gravidade do olhar que se demora onde não deveria, segundo os costumes. Pergunta-se, em silêncio, como chamar aquilo que não tem nome nítido na sua língua. Porque ser gay, como entendemos hoje, não é palavra daquele mundo. Na era viking, o léxico era outro e a régua moral também. Honra, reputação, utilidade, alianças, trabalho, sobrevivência. O que um homem desejava com quem deitava importava menos como identidade e mais como gesto e posição, não só corporal, mas social. E, no entanto, aquele jovem existe e respira, e as batidas do seu coração não esperam que a modernidade invente palavras para que ele sinta. Para entender como era, é preciso primeiro desamarrar um equívoco. Vikings não formavam um povo único, congelado no tempo, com leis iguais e dogmas padronizados. Eram camponeses, artesãos, mercadores e guerreiros de regiões distintas. Noruega, Dinamarca, Suécia, ilhas e margens do Báltico. Num arco de quase 300 anos, sob climas, chefias e contextos diferentes. Em alguns lugares, a cristianização já soprava novas ideias. Em outros, deuses como Odin e Frey ainda recebiam libações nas clareiras. Em cada planície, fiorde ou ilha, a vida tinha a dureza da madeira e a flexibilidade da corda. Nesse tecido, o fio do desejo entre pessoas do mesmo sexo corria quase sempre escondido, mas não invisível. Mais comentado como insulto do que celebrado como afeição, mais regulado pela honra do que pelo pecado. Para um homem, especialmente livre e armado, a ofensa não era amar um homem, mas ser acusado de passividade, de ergi, a falta associada a perder o posto de dominância e, por extensão, de masculinidade. Chamar alguém de argr era atacar sua espinha social. Havia lei para isso. Insultos dessa ordem justificavam duelo, compensação, até sangue. Em sociedades onde a palavra pesa como ferro, o que se acusa vale tanto quanto o que se faz. Na sala longa, a vida se organiza como navio em mar grosso. Dorme-se em plataformas de madeira, em fileiras. O fogo no meio cospe luz. As sombras esticam nas vigas. Há segredos que o crepitar da lenha aprende a não repetir. Dois jovens, companheiros de remo, trocam brincadeiras que parecem empurrões, mas a mão, por um instante, demora-se no ombro do outro. Um riso nervoso, um xingamento para espantar a suspeita e cada um volta ao seu canto. Não é que o desejo não exista, ele atravessa como vento por fresta. É que o mundo ali o interpreta por lentes específicas. O que o grupo teme não é o amor, palavra grande demais para a economia do cotidiano. O que teme é a quebra da hierarquia, a suspeita de fraqueza, a ideia de que um homem aceite, com gosto e hábito, uma posição que os códigos associam ao ser dominado. Não é justo nem coerente com nossos valores, mas era a matemática daquele tempo. Entre os deuses, a regra também tropeça. Odin, mestre de runas e segredos, pratica Seidr, um tipo de magia feminina para os padrões nórdicos. E por isso, nas bocas dos poetas, carrega o cheiro ambíguo do que é poderoso e, ao mesmo tempo, visto como transgressor das normas de gênero. O próprio panteão traz fendas onde entra luz, a fronteira entre coragem e loucura. Virilidade e descontrole, honra e astúcia é porosa. Essa porosidade ajuda a entender as contradições de uma cultura que, ao mesmo tempo, zomba da passividade masculina e admite que seu Deus maior atravesse fronteiras simbólicas quando precisa.
Se até os deuses dobram as regras, humanos encontram brechas para respirar. Nas ilhas, em portos de comércio, o mundo se alarga. Em Hedeby, Birka, Kaupang, Dublin, gentes e mercadorias se misturam como tons num tecido. É mais fácil desaparecer na multidão de uma feira do que no olho estreito de um vilarejo. Em vielas e armazéns, contatos furtivos ocorrem entre piadas rudes e moedas contadas. O marinheiro que dorme em qualquer ancoradouro aprende a ler silêncios, a decifrar sinais, um brinde mais demorado, uma canção com versos de duplo sentido, um convite para ver as velas novas. Ainda assim, o risco acompanha. Uma palavra atravessada, uma acusação maldosa, e o que foi encontro vira ferida. No norte, honra é vaso fino, e uma vez rachado, derrama não apenas reputação, mas meios de subsistência. Um homem marcado por má fama perde convites para expedições, casamentos vantajosos postos na assembleia. Por isso, a prudência é hábito, como o casaco de pele no vento cortante. E os escravizados, os trawler, corpos trazidos de saques, dívidas, má sorte. Ali, a régua é mais cruel. Sem o escudo da honra, sem nome que pese, o cativo frequenta o lugar onde o desejo do outro manda e a sua vontade mal conta. Ser gay para ele nem chega a ser pergunta. O que ele deseja não importa. Se o dono exige, ele cede. Alguns senhores usam e abusam, outros nem olham, ocupados demais com barcos e plantio. Entre cativas, a intimidade nasce no trabalho compartilhado, no calor dividido contra o frio, na troca de segredos no canto da tecelagem. Carinhos discretos, amizade que às vezes acende e às vezes consola. Quase sempre é o escondido que permite seguir vivendo. O amor, para quem tem pouco, é abrigo improvisado. Mulheres livres vivem outro mapa. Em muitas casas, elas mandam na economia doméstica, administram estoques, selam acordos cotidianos. A vida delas é vigiada por famílias interessadas em casamentos que somem terras. Duas mulheres que se afeiçoam arriscam menos a honra pública masculina, mas não escapam da maledicência que ronda as esquinas da vila. O que pode haver entre elas se escreve com gestos mínimos, mãos que se tocam na pressa, risos demorados na fonte, presentes que parecem pedaços de tecido e são promessas. Quando a cristandade cresce e padres escrevem, os pecados ganham nomes mais rígidos, e o que antes era desvio passa a ser culpa diante de Deus. Ainda assim, entre paredes existe mundo. Em noites de tempestade, enquanto os homens levantam a mão para afastar maus espíritos, duas mulheres se deitam lado a lado para segurar a casa por dentro. Em expedições, o convívio masculino é denso como o nevoeiro. Dorme-se sob a mesma vela, rema-se no mesmo compasso, sangra-se nos mesmos cortes. A camaradagem que salva vidas também acende faíscas que ninguém admite em voz alta. O veterano percebe e ensina os mais novos a não cruzar certas linhas quando os outros olham. Não por moral abstrata, mas por cálculo da paz do grupo. Entre guerreiros, o limite da tolerância é a suspeita de que um homem abra mão da dureza esperada. Aquele que compõe versos insinuando que outro cede, corre risco maior do que os dois rapazes que em segredo se querem. A palavra, repita-se, é lâmina social. No âmbito das leis, o que aparece de mais concreto é a proteção contra insultos que imputem afeminação a um homem livre. Quem acusa sem prova paga caro. Quem prova por testemunhas e circunstâncias implausíveis também se queima. Em assembleias ao ar livre, o thing, juramentos se cruzam, indenizações são definidas e, às vezes, uma briga de palavras vira duelo de machados. Ninguém discute ali direitos sexuais como faríamos hoje. Discute-se honra, propriedade, sangue, teias de obrigação. Se duas pessoas do mesmo sexo partilham leito sem que isso embarace o tecido social, o costume manda esquecer. Se embaraça, alguém grita.
E o grito vira caso público. A religião antiga não prescreve listas minuciosas de pecados, mas modela papéis. Frei, ligado à fertilidade, é celebrado em rituais de campos e colheitas. Thor garante proteção. Odin busca conhecimento a qualquer custo. Entre canções e oferendas, o mundo afetivo não é tema central. Com a chegada do cristianismo, padres introduzem outra gramática: culpa, confissão, moral universal. O que era insulto à honra se soma agora à acusação de pecado contra Deus. A pressão muda de cor. Em certas regiões, a mudança é lenta como degelo. Em outras, rápida como relâmpago. Pessoas que antes viviam nas frestas precisam estreitar-se ainda mais ou encontrar abrigo em zonas de comércio, onde o controle comunitário é menor. E havia, apesar de tudo, ternura. Dois homens que se cuidam num retorno difícil, partilhando a última migalha de pão. Um segura a cabeça do outro quando a febre sobe. O mais forte oferece seu manto na marcha pela neve. A língua deles não chama isso de amor gay, chama de amizade fiel, juramento de irmãos de arma. Talvez eles próprios não saibam que dentro dessa amizade cresce um sentimento que atravessa a estação. Talvez saibam e não digam. Talvez prefiram não nomear para não cortar a corda que os salva. Nomear ali tem peso de feitiço. Chama a atenção, atrai olhares, enreda obrigações. O silêncio paradoxalmente protege. Há memórias que sobrevivem melhor sem palavras. Do lado das mulheres, laços podem nascer na roda de fiar. Entre histórias de ancestrais e receitas de cura, duas amigas envelhecem lado a lado, cuidam dos filhos de uma, ensinam a outra a entalhar padrões no cabo da colher. Ninguém pergunta demais. A vila precisa de pão e redes, não de verdades íntimas. Se uma delas nunca se casa, dizem que tem o gênio difícil ou gosta de mandar na despensa. Os eufemismos são barcos pequenos, levam longe o que precisa permanecer inteiro. Ser gay, se traduzirmos a pergunta para aquele tempo, era menos ser e mais navegar. Não havia bandeira, comunidade reconhecida, nem lugar de fala oficial. Havia pessoas que desejavam de modos que a gramática local estranhava e, por isso, aprendiam a passar. Uns se conformavam a um casamento heterossexual e faziam do desejo uma memória que se visita de vez em quando, em sonhos ou em encontros breves. Outros teimosos inventavam rotas laterais, um amigo de confiança, uma viagem de negócios que incluía uma noite em Porto Distante, uma barraca no canto menos vigiado da feira. Outros se despedaçavam entre o que sentiam e o que o mundo exigia. Havia riscos, feridas, injustiças. Havia também alegria clandestina, risos em voz baixa, pactos de cuidado que, se não podiam ser celebrados em praça, eram festejados no coração. Num inverno particularmente duro, o jovem do começo desta história encontra um homem mais velho, carpinteiro de barcos. As mãos dele conhecem a língua da madeira, a escuta do vento, o cálculo da quilha. Ele também carrega o segredo de um desejo que nunca disse a ninguém. Entre golpes de enxó e conversas sobre mastros, nasce uma confiança. O jovem aprende que há modos de existir que não passam por proclamações, mas por escolhas pequenas e repetidas. Quem visitar, quando calar, quem defender na assembleia, de quem se despedir sem ofensa. O velho, ao reparar num olhar que se demora, não acusa, não ensina moral, apenas oferece trabalho e acolhimento. Às vezes, isso é tudo que se pode oferecer sem incendiar a casa. No cais, quando o verão enfim abre as águas, longships partem com velas novas, e a vida volta a se fazer na linha entre coragem e necessidade. Em cada navio, histórias que ninguém escreveu, porque papel era caro e porque segredos não pedem tinta. Um rapaz do leste diz um poema em voz baixa, com imagens de gelo e corpo. Outro ri e chama de poesia mole, como se o insulto anulasse o que ouviu.
À noite, o mesmo que riu procura o autor do verso perto do leme. A humanidade não obedece a editoriais. Já perto do fim do século, monges copiam livros e chefes juram por Cristo. Igrejas de madeira sobem onde antes havia carvalhos sagrados. Nova moral, velhas pessoas. Alguns homens descobrem na confissão um lugar para dizer o indizível. Outros encontram no novo Deus um motivo a mais para esmagar o que não compreendem. O que muda mesmo, no entanto, é a visibilidade do julgamento. Agora há pecado, há penitência, há ameaça de inferno pronunciada com a convicção de quem aprendeu latim. Para alguém cujo coração se volta a outro homem, o peso cresce. Mas mesmo o peso maior não impede que a vida ache brechas. Feiras continuam, viagens se multiplicam, casas ainda precisam de trabalho e o amor, teimoso, racha rochas. O que restou desse mundo em túmulos, leis e canções nos conta mais sobre regras do que sobre vidas íntimas. Quase ninguém escreveu cartas de amor guardadas em arcas. Quase ninguém deixou diários. O que sabemos vem por fios. Um insulto registrado num código legal, um verso que sugere mais do que diz, um sussurro que viajou longe demais para ser apenas invenção. Entre esses fios, é possível bordar uma resposta sóbria. Ser gay na era viking era existir sem nome próprio para si, equilibrando desejos e riscos sob uma ética de honra que vigiava a posição do homem livre e uma economia doméstica que vigiava a mulher. Era, com frequência, amar no escuro e, às vezes, ser ferido por isso. Mas também era, quando possível, encontrar ternura num mundo de inverno. E se perguntarmos ao jovem do começo, já homem, o que foi da sua vida, ele dirá que casou, porque era o esperado, e que respeita a esposa, porque ela é valente e governa a casa com sabedoria. Dirá que foi e voltou do mar muitas vezes, que trouxe âmbar e ferro, que quebrou um dente num remo e que quase morreu numa tempestade. Dirá, num tom que não é de confissão, mas de memória, que numa feira distante conheceu alguém que o ouviu como se o mundo não estivesse inteiro gritando ao redor, e que por uma estação sentiu-se inteiro. Não nomeará, não precisa. O nome não o salvaria, nem o condenaria menos. E se insistirmos, ele nos lembrará que a vida no norte não cabe toda nos rótulos que inventamos depois. Que a madeira do navio é muitas tábuas, que o vento sopra de lados que a bússola não conhece, que o coração humano, mesmo cercado por leis e invernos, insiste em trilhar caminhos onde as pegadas somem com a primeira neve. No final, a resposta cabe numa imagem. Uma sala longa, à noite, fogo baixo, pessoas dormindo, outras vigiando, murmurinhos nos cantos. Do lado de fora, neve caindo em silêncio. Do lado de dentro, segredos que aquecem. A era viking passa, os deuses mudam, os reinos nascem e desabam. Mas a pequena chama de quem ama fora do encaixe imposto pelo tempo continua acesa, como brasa sob cinza. Não ilumina a sala toda, ilumina o suficiente para que duas pessoas se reconheçam e por algumas horas sobrevivam ao inverno.